Dormiu bem? Tive aquele sonho de novo. Sobre seus pais? Sim. Como tá o braço? Meio travado, mas de boa. E as suas costas? Tudo bem. O que acha que vamos encontrar em Quatro Lagoas? Água corrente seria ótimo. Acho que já ficaria feliz só de não achar jaguares. Tem uma estrada. Vamos dar uma olhada. Que merda tá acontecendo? Leva a Trindade, se abaixe. Droga. O veículo está preso. Isso eu tô vendo, mas como estamos resolvendo? Me segue. E eu aqui tenho que saber. O que tá fazendo? Pra trás, se esconda. Você que é o cara da logística, não é? Não fui eu que dirigi pra cima de uma ponte velha. Opa, calma aí. Peguei ele. Espera aí, são aliados, mas fiquem de olhos alguém abertos. Dá uma olhada lá atrás. Deixa comigo. Oi, nada pode passar. Quero toda essa área isolada. Sim, senhor. Se tem algo aqui, vamos encontrar. Eles ainda não acharam aquela coisa que adoraria um cara encontrar. Eu não. Por que não? Você seria um herói. Eu seria morto, provavelmente. Não, valeu. Tô de boa aqui de guarda contra invasores. Fallen. O que é? Como está sua equipe? Vou checar. Não estamos pagando eles para turistar. Temos que ir por baixo. Sim. Sabemos que tem o tempo principal. Estamos procurando ruínas menores que espera. Não ter visto antes. Certo. Tá bem preso aí. Se mexermos nele, podemos perdê-lo. Vamos ter que reforçar a ponte. Como eu disse. Ah, tenho certeza que testamos a ponte primeiro. Vai se fuder. Não vou mentir por você. Talvez dê pra puxá-la. Certo. Talvez. Deixa eu pensar. A gente dá conta deles. Certo. Vai pela esquerda. Vou lidar com esses caras. Mas o quê? Se esconde. Ei, Sammy. Eu disse pra testarem a ponte antes. Filho da... Ei! Ei! Estamos sofrendo perdas! Thank you.
mim. Vai se fuder! Pare! Obrigada. Você tá bem? É. Toma isso. Espero que tenha sido o último. Sim. Eu sei, só tô tentando. Bem, vamos lá. Tem alguma ideia de que são as gêmeas no Elite? Podem ser qualquer coisa. Dois monumentos, montanhas, rios. Eu acho que a gente vai saber quando avistar. Tô vendo gente lá embaixo. Espero que sejam amistosos. Vou deixar você falar. Oi. Sabe se tem um lugar por perto onde possamos passar a noite? E como vieram para tão dentro da selva? Se perderam do resto do grupo de turistas? Não. Tinha uns caras aqui antes, procurando por ruínas. Está com eles? Trindade. Definitivamente não. Ah, eu preciso de um descanso. Vem comigo. Me desculpe por tantas perguntas, mas a única pousada aqui é a minha casa. Bom, cuidado nunca é demais. Aliás, me chamo John. Abby. Lara. Entre, sente-se. Carlos, três. Então, por que razão vocês estão aqui? Bom, estávamos seguindo uma pista e nosso avião caiu. Ele caiu por aqui? Sim. E vocês saíram andando dos destroços? Bom, sabe, ele tá... Você e a Lara... Você quer fazer negócio? Olá. Está aqui com a equipe de escavação? Não, só tô de passagem. Se precisar de algo, o mercado é no centro da cidade. Pode se abastecer lá antes de seguir em frente. Obrigada. Foi um prazer. Eles passaram a noite trabalhando. E daí? Não é pra isso que eles são pagos? Se manda.
Merda, não. Cai fora, me deixa ver a droga do jogo. O que é isso? Seria ótimo expulsar esses ladrões daqui, hein? Jonah, encontrei ruínas incas, mas acho que a fundação do templo é mais antiga. É, a Abby lembrou de onde viu o símbolo. Foi em algum lugar dentro do templo. Ótimo, agradeça a ela por mim. Eu tô bem aqui. Me agradeça não quebrando nada. Já tô indo. Aí, parece bem maior do lado de fora. O que foi que você fez? Ischel e Shakshel, as gêmeas se unem. O que foi? Laura... O quê? Debbie disse pra não quebrar nada. Eu não tô quebrando. Eu tô restaurando o original. Alguém tava tentando esconder isso. As gêmeas se unem antes de trilhar o caminho dos vivos. Mexeram nisso. Como naquela coisa no México? Isso deve levar ao Templo da Vida. Vai, eu vou ficar aqui. Ver o que mais eu acho. Certo. Já tá lá, tentando abrir um caminho com explosivos. Vou atrás deles.